Estamos aqui fora do Brasil. Chegamos na balada, né, amigos? Sim. Fora, na balada. O Luquinho baile funk. Tinha umas mulheres no camarote anterior ao nosso que não estavam. Elas não estavam aceitando muito bem a nossa dança, a nossa diferença, o nosso look, a nossa brasilidade. Não estava. Elas não estavam aceitando, galera. Porém, O que aconteceu? Do nada começou a tocar minha música. Porém, tinha um telão. Todas as músicas que tocavam na balada tinham um telão passando o clipe. Começou a tocar minha música com o clipe na balada. E o que aconteceu? Aí chegou a champanhe chamiscando aquele fogo, aquele negócio que rico gosta, uma palhaçada bebida de cacete. Bebida que pisca. E mandei assim pra ela. Aí chegou a bebida, eles não entenderam nada. Eu falei assim, é pra essa querida aqui, ó. Pra você, tá amor. Tá demonstrando da gente.